A delegação esportista brasileira encerrou a participação nos Jogos Olímpicos da Juventude em Nanquim, na China, com 15 medalhas. São 6 de ouro, 8 de prata e 1 de bronze. E este resultado nos pódios foi melhor do que o da primeira edição dos Jogos em Singapura. Em 2010, o Brasil conquistou 7 medalhas. As competições em 28 modalidades esportivas foram realizadas entre 16 e 28 de agosto e reuniram cerca de 3.800 atletas de 15 a 18 anos de todas as partes do mundo. A delegação brasileira foi composta por 97 desportistas, sendo que 80% deles são beneficiários do programa Bolsa Atleta, coordenado pelo Ministério do Esporte. De Brasília, Daniela Almeida.